crianças! Tudo bem? Primeiro A e primeiro B? Hoje a nossa aula é de geografia, então nós vamos pegar o livro de geografia, certo? E vamos abrir na página 78, o tempo. Aqui nós vamos observar essa obra de arte aqui, certo? Essa imagem para conseguir responder a perguntinha 1 e 2, certo? Vamos lá, pegando lápis, apontador, borracha, tudo direitinho para conseguir responder as perguntas. Então, aqui nós temos essa obra de arte que chama Vento Sul com Chuva, certo? Como o dia representado parece estar? Como que parece estar, pessoal? Parece que está com sol? Não, né? Então, nós vamos ler as perguntinhas, ó. Dia chuvoso? Sim, como nós conseguimos observar? Aqui temos poças de águas, o pessoal está com guarda-chuva, então vamos assinalar dia chuvoso. Dia de calor? Não, então não vamos assinalar. Com muito vento? Sim, conseguimos observar porque ó, o vestido está voando, o guarda-chuva está meio torto, então isso representa o vento. Então vamos fazer um X. Dia ensolarado, ensolarado quer dizer que tem sol. O dia está ensolarado? Não. Dia de frio? Sim, por causa das roupas que eles estão. Então nós conseguimos observar que o dia está frio. Vamos assinalar. Dia nublado? Sim. Vamos assinalar. O dia está fechado com nuvens. Com pouco vento? Não, muito vento. Olha como está voando a roupa, certo? Como você chegou a essa conclusão? Conclusões. Nós chegamos porque nós observamos a imagem, pergunta a pergunta, certo, pessoal? Então, na página 79, nós temos aqui, ó, pergunta 3. E como está o dia no lugar onde você mora? Então, nós vamos observar o dia de hoje, certo? E nós vamos desenhar aqui. Desenhar e pintar, tá, pessoal? Então, se está sol, vamos fazer o sol. Ah, está chovendo. Vamos fazer a nuvem, as gotinhas. É para desenhar o chão, vocês, todo o cenário, tá bom? Bem bonitinho. Assinale aquilo que você desenhou. Ai, desenhei que meu dia está chuvoso, porque aqui na minha casa, o dia que eu fiz a lição, está chuvoso. Então eu vou assinalar. Ah, não, eu fiz a lição no dia que estava muito calor. Então eu vou desenhar um cenário de calor, sol e vou assinalar. Do jeito que eu desenhei aqui. Desenhei com vento, porque eu olhei na janela e vi que está muito vento. Então eu vou desenhar com vento, certo? Página 80. Agora a professora vai mostrar um videozinho para vocês. Assistam o vídeo com bastante atenção, que explica as imagens de quando está ensolarado, nublado. Vamos ver o videozinho e já voltamos, tá bom? Olá! Hoje eu vou ensinar para vocês como pode estar o tempo. O que vocês estão vendo pela janela? Sim, é o sol! Quando tem sol, dizemos que o dia está ensolarado. Ensolarado! O que vocês estão vendo agora? Tem nuvens! Quando vemos muitas nuvens no céu, dizemos que está nublado. Nublado! O que vocês estão vendo pela janela? É chuva! Se tem nuvens e caem gotas de água, dizemos que está chovendo. Chuva! Vocês estão vendo alguma coisa? Nossa! São raios e trovões! Quando escutamos trovões e dá para ver os raios entre as nuvens, dizemos que é uma tempestade. Tempestade! O que vocês estão vendo agora? Olha, tem neve caindo! Quando está frio e caem flocos de neve do céu, dizemos que está nevando. Neve! O que vocês estão vendo pela janela? As árvores estão se mexendo muito, tem muito vento. Quando vemos que as coisas da rua se movem ou voam, dizemos que está ventando. Vento!
Repitam comigo. Ensolarado. Nublado. Chuva. Tempestade. Neve. Vento. Então, na página 80, nós temos aqui, para representar o tempo. Por exemplo, amanhã eu vou passear. Eu sei que não pode, tá, pessoal? Nós estamos só usando a imaginação. Amanhã eu vou passear. E onde eu vou tem piscina, sabe? Eu queria saber se vai fazer calor. Como eu posso saber? Eu vou lá no aplicativo, na internet ou no celular e pesquiso a previsão do tempo. A professora imprimiu para vocês conseguirem ver como é, tá bom? Hoje é terça-feira, dia 22, certo? Então está aqui, ó. Manhã, como é que está? Ai, tem umas gotinhas de chuva, né? À tarde. Deixa eu ver se amanhã vai melhorar para eu ir na piscina. Olha, amanhã tá melhor, ó. De manhã não tem gotinhas de chuva. Estão vendo? Está o sol com um pouquinho só de nuvem. Então, com esse aplicativo, eu consigo saber a previsão que vai fazer hoje, amanhã, daqui 15 dias, eu ainda consigo ter uma previsão. Isso quer dizer que não é exato, pessoal. Vai acontecer aquilo mesmo. Às vezes, eles falam que vai esfriar um pouquinho e não esfria tanto, porque é uma previsão, certo? Então, vamos lá. Aqui está, ó. Mãe, hoje vai fazer sol, vamos para a piscina? Ela está no aplicativo olhando a previsão do tempo, certo? Você já usou um aplicativo de previsão do tempo? Na televisão temos os jornais que passam as previsões do tempo. Já viu programas sobre o tempo? Por meio de símbolos, as previsões informam se vai chover, se vai fazer sol, se vai fazer frio, certo? Então nós vamos lá. Com a ajuda do seu professor, leia o significado de cada símbolo. Para ficar mais fácil, a professora colocou aqui na lousa, tá bom? Aqui, se nós entramos no aplicativo, na televisão, a gente consegue ver a previsão? Estiver assim, ó, o solzinho tá fazendo até assim para vocês. Quer dizer que vai fazer sol, o dia está ensolarado. Quando tem esse solzinho, é ensolarado, como nós vimos lá no vídeo, certo? Quando ele está aqui, ó, um pouquinho de nuvem, está vendo? Ele está meio tímido assim atrás da nuvem. Quer dizer, sol com algumas nuvens. Não é aquele céu tão azul, sabe? Que a gente só vê o sol, não tem nem nuvem. Então, é sol com algumas nuvens. Se eu vejo a imagem assim, e cadê o sol? Foi embora. Quer dizer que o sol, que o céu está nublado, muito bem, não tem sol, só nuvem, fica o céu cinza, é nublado. E quando ele está assim, quer dizer que ele está chuvoso, certo? Não tem sol, não tem só gotinhas de chuva, então quer dizer chuvoso, que vai chover, certo? Tem aí no livro de vocês. Na página 81, complete a previsão do tempo a seguir com o significado de cada símbolo. Então, aqui, nós temos a previsão do tempo, certo? Essa previsão foi em Fortaleza lá em 2018, já faz um tempinho. Então, aqui está escrito o quê? Tem manhã, certo? Vocês já sabem ler essa palavrinha, manhã. E aqui nós temos um sol. Então, eu vou escrever como? Vou olhar aqui. Imagem de sol ensolarado. Certo? Então, eu vou escrever aqui ensolarado. Tarde. Como vai estar a tarde, pessoal? Eu olho a imagem. Como é? Sol com algumas nuvens. Eu vou copiar aqui. Sol com algumas nuvens. À noite vai estar de outro jeito. Certo? De manhã estava sol. Sol com algumas nuvens. E à noite vai estar como? Isso mesmo. Chuvoso. Estou vendo que vai ter chuva à noite. Então, vou escrever chuvoso. É só copiar da página 80. Tá bom?
Aqui no exercício 3, agora você irá observar e registrar as condições do tempo onde você mora. Lá na página 117 e 119, nós temos 4 fichas. O que que nós vamos fazer? Nós vamos colocar a data de hoje, 22/9/2020. Vamos desenhar como estava de manhã e desenhar como está agora à tarde. Dia 23/9/2020. Desenho da manhã e da tarde. Se está sol, se está chuvoso, ensolarado. Vamos fazer isso por 4 dias, porque nós temos 4 fichas, certo? São desenhos. Não precisamos escrever, tá bom? É só um registro de como está o dia e para vocês treinarem as imagens, tá? Vamos lá, página 82. Tempo de chuva. Em grandes cidades, quando chove muito, aqui em São Paulo, ocorrem as enchentes. O que que é isso? Transbordamento de água. Chove muito, os bueiros têm muito excesso de lixo e não dá conta da água ir embora. E transborda, os carros não conseguem passar, os rios transbordam, porque não dá conta da água ir embora e causa enchente, certo? Aqui nós temos algumas imagens com escritos. Veja algumas maneiras de evitar que as enchentes aconteçam. Como nós podemos evitar? Realizar a limpeza de bueiros. Sim, não jogar resíduos no bueiro, não jogar na rua, não jogar... Ai, bebi água, não tem lixo, vou jogar no chão. Não, vem a chuva, leva tudo pro bueiro, o bueiro transborda e somos nós mesmos que sofremos. Não jogar latinha, canudo, papelzinho de bala, eu jogo um papelzinho, você joga outro, vai tudo pro bueiro, entope, transborda, certo? Manter uma área com plantas em torno dos rios, as plantas ajudam muito, certo? Descartar os resíduos corretamente, sempre jogando lixo nas lixeiras, não joguem no chão, certo? Assinale a opção para evitar enchentes que você pode realizar em seu dia a dia. Nós podemos limpar os bueiros? Não podemos, tem empresas especializadas para isso. O que nós podemos é não jogar lixo para não ir parar no bueiro, mas limpar não, né? Manter uma área com plantas em torno dos rios. Dificilmente vamos conseguir ir lá plantar, né? A plantinha lá do lado do rio. Mas nós podemos descartar os resíduos no lugar correto, certo? Jogar lixo no lixo, descartável, plástico na lixeira do plástico, metal na lixeira do metal. Então, vamos assinalar essa opção, certo? Última página, pessoal. Desenhe uma atividade que você faz em cada período do dia. Então, o que vocês fazem de manhã? Ah, de manhã eu assisto desenho, de manhã eu brinco. Ah, de manhã eu jogo videogame, não sei. Vamos desenhar e pintar, bem bonito. O que vocês fazem à tarde? Ah, à tarde eu faço a lição da escola. À tarde, depois da lição, eu brinco, certo? Vamos desenhar. E à noite, qual atividade vocês fazem à noite? Desenhar e pintar, tá bom? E a atividade de hoje é essa. Façam com bastante capricho e mandem a foto lá na Agenda Edu. Beijo, beijo, fiquem com Deus.